É o que tem de remédio. Uma árvore aqui. Tem mais outro andar. Mais quarto. É uma sensação bem diferente. Tu anda e parece uma tristeza. Tu sente. É que o hospital tem esse. Como é que eu vou dizer? Esse. Passa esse sentimento, né, pra gente. Tristeza. Assim, por mais que seja um local de cura, mas também por trás tem muito sofrimento. Muita gente às vezes fica tempos internado, né? Fazer um espírito de boxe. Boa tarde. Tem alguém nesse local que gostaria de uma comunicação? Muito obrigado pela comunicação. Puro vidro no chão. Oi, pessoal, estou mais uma escada. Então, a luz para quem quer luz, sou Eduardo Garcia, se inscreva no canal, ative o sininho e até o próximo vídeo. Valeu!